Oi, galera. Bom, antes de vocês começarem a assistir esse vídeo de compras, tem uma notícia que não é muito boa para dar. Foi noticiado a morte do Kentaro Miura, o autor de Berserk. Ele acabou falecendo no dia 5 de maio, só que a revista na qual ele publicava o Berserk anunciou a morte dele só no dia 19. Isso por conta de um costume japonês. Obviamente, esse vídeo de compras ele foi gravado bem antes dessa notícia de morte, mas eu não queria de alguma forma deixar isso passar em branco. Então, eu queria dedicar esse vídeo de compras pro Kentaro Miura. Porque se muito da felicidade que eu mostro nesse tipo de vídeo, que eu passo nesse tipo de vídeo, isso com certeza o Berserk faz parte, né? Um dos motivos é o Berserk. É uma obra que eu já acompanho há mais de 14 anos, é uma obra que me marcou bastante, faz sentido na minha vida em diversos momentos assim. E é muito triste a gente perder um grande autor dessa forma, né? Até mesmo da forma como ele veio a falecer. Mas é aquilo, né? Infelizmente, esse é o ciclo da vida. A gente nasce, cresce, se desenvolve, e a morte uma hora chega para todo mundo. Eu acho que o que a gente pode fazer nesse momento é orar pela alma do Miura, para que ele encontre a felicidade no descanso eterno, mandar energia positiva para a família dele, para que o coração deles sejam confortados, e a gente guardar as boas lembranças que a gente tem com o Berserk. Comigo vai ser assim. Eu prefiro deixar guardado então tudo que Berserk trouxe de bom para mim, né? E pensar nisso. Então, guarda as coisas positivas. Então, esse é o recado que eu quero deixar para vocês. Queria agradecer ao Miura, muito obrigado pela obra que você fez, pelo que você criou, pela legião de fãs que você construiu. E eu espero que, aonde quer que você esteja feliz e que continue olhando aqui por todos nós. Então, muito obrigado, Miura. Esse vídeo aqui é para você e eu espero que vocês se divirtam com o vídeo. E aí, galera do YouTube, eu sou o Joey do canal MangaTube. E galera, dessa vez com vocês, mais um vídeo de compras, trazendo as compras que foram feitas nesse mês de maio de 2021. Então, se vocês quiserem saber os mangás que eu comprei, continuem no vídeo que após a vinheta vou mostrar todos eles para vocês. E lembra que se você curte esses nossos vídeos de compras, né, que vocês pedem muito para lançar, já deixa o like no vídeo, que o like ajuda pra caramba. Se você não for inscrito no canal, já se inscreve e lembra de ativar o sininho de notificação para sempre que sair um vídeo novo, você ser avisado. E se também quiser ajudar o canal de alguma outra forma, você pode se tornar um membro. Então clica aí na opção Seja Membro, conheça os benefícios e vem aqui fazer parte aí da família de membros do MangaTube. E lógico que as minhas compras, elas são feitas lá na Anime Hunter. E gente, agora não tem mais desculpa para você não comprar na Anime Hunter. Porque, não consigo porque a Anime Hunter é em São Paulo. Aí tá, aí tem o site, né? Joey, não consigo porque, o frete fica muito caro para onde eu moro. Agora, Anime Hunter, além de ter a loja física que você pode visitar lá no bairro da Liberdade, além de ter o site que você pode fazer suas compras por lá também, a Anime Hunter está na Shopee. Então, ó, vou deixar o link aí da Anime Hunter na Shopee na descrição, vou deixar o link do site também, para que vocês possam fazer as suas compras. E o bom é que eles já dão desconto em alguns mangás no preço de capa. Então você não paga em alguns títulos o valor integral. Então, olha, a Anime Hunter já me ajuda demais. E eu tenho certeza que ela também pode ajudar vocês. Então, cliquem aí no link na descrição, né, para vocês conhecerem a loja. E lógico, se vierem alguma vez para São Paulo, passar lá no bairro da Liberdade, não deixe de conhecer a Anime Hunter, que vale muito a pena, ó. Quando você compra fisicamente lá, tem 15% de desconto para o pagamento no cartão, se na hora que você chegar lá para pagar,
né, com o dinheirinho assim na mão, o cartãozinho, você fala, olha, vim pelo Mangatube. No Dindim, 15% de desconto. No Cartoon, 5% de desconto. Sem mais delongas, vamos então ver, gente, que essas compras aqui, eu confesso que eu amei. Porque agora a gente tá comprando... Tem uns mangá aqui que sempre tem, né? Aqueles lá que causam polêmica. Mas eu amei as compras desse mês. Não foram extremamente recheadas, mas foram... tem, assim, mangás muito, muito bons. Vamos começar com Citrus, né? Citrus. Nesse vídeo de compras, eu vou... ensinar vocês japonês, que eu vou falar os nomes dos mangá, as pronúncias em japonês também. Então começando com Citrus, que é o Citrus, volumes 9 e 10, final da história, ó. Então as capas que colam, né, ó, elas, se você colocar aqui uma na outra, sempre assim, Citrus é sempre assim, se você pegar a sua coleção inteira, você vai ver que sempre a capa par e a ímpar, elas vão se colar e a gente vai ter aqui o desenho da Yuzu e da Mei. E é o final. Já me falaram assim que Citrus tem uma continuação. Então, pra eu não esperar tanto, tanto assim do final. Mas eu tô muito ansioso pra ler, gente, porque esse mangá foi aquele que me pegou disso. Talvez você que assistiu o último vídeo de compras e que apareceu Citrus e que tá vendo agora e não acompanha os outros vídeos do canal, deve estar pensando, mano, o que o Joey tá fumando? Porque no outro ele fala que não gostou e nesse aqui tá elogiando, aqui é o quê? Bipolaridade? Não, gente, é porque eu peguei pra ler tudinho, tudinho, tudinho e tô amando. Vai ler, que eu já falei que aqui é o Mangatubiverso. Você tem que assistir todos os vídeos, porque todos se conectam. Se você ficar assistindo só um ou outro, aí você não vai entender nada. Mas tô ansiosíssimo aqui pra ler e logo mais vai aparecer aí no vídeo de leituras também pra vocês. Próximo mangá é o Given, que é o Given, volume 5. E, gente, olha só como que o Joey está se transformando, porque lá quando eu fui pegar na Anime Hunter, lá pra passar aqui no caixa, o Citrus e o Given, aí a moça falou assim pra mim, ué, você está lendo Given? Por quê? Joey tem um histórico negro, né, com essas questões de boys love. Mas eu falei, estou sim, estou gostando agora da história. Não estava gostando no começo, mas a história me cativou, tanto que também estou amando Citrus aqui e o mundo dá voltas. E é isso mesmo, né? O mundo dá muitas voltas e quem diria também que eu falei que não tinha gostado do Given no começo, estou adorando a história agora. Dá pra ver que esse volume, ele é um pouco mais grosso do que os volumes anteriores, né? Ele tem mais, ó, tem realmente mais páginas do que os anteriores. Tô doido pra ver aqui, pra gente ter mais desenvolvimento de história, ainda mais dos personagens secundários, né, do Haruki ali, que é o meu favorito dessa história. Próximo mangá é o Solo Leveling, né, o Soro Reveringo. Tá aqui também, gente, esse mangá aqui também vai ser leitura priorizadaça. Porque eu tô muito... O volume 2... Olha... Ai, gente, que cheiro... Nossa, pelo amor de Deus. O mangá já me ganha, assim, no cheirinho. Olha, você vai virando as páginas, você vai... Acho que é isso que faz a gente querer ler. Porque você fica hipnotizado, né? Pelo cheiro. E acho que só passa isso quando você termina de ler o mangá. É uma pena que agora vai ser... Pra sair próximos volumes vai demorar um pouco mais, né? Que acho que, se eu não me engano, a gente já alcançou o manhua. O manhua... Já alcançamos, então aí vai demorar, vai ter que ficar na novel, que ainda não li, eu preciso ler também, porque eu não vou aguentar ficar tanto tempo assim sem Solo Leveling. E que eu também mega recomendo pra vocês, um ótimo mangá, a edição da New Pop está lindaça demais, vale muito a pena. Ó, gente, página tudo em papel couché, mangá full color, totalmente colorido, baseado na novel, né, aí transformado em manguá, que era webtoon, e tem toda uma história por trás, que não cabe falarmos neste vídeo. Finalizando a editora New Pop, temos A Voz do Silêncio, A Voz do Silêncio. Capa dura! Aqui, esse volume 2 também, gente, sensacional. Esse mangá aqui, eu amo demais. E aqui já tá em uma parte da história muito boa, né? O bom desses volumes big, assim, desses que reúne dois volumes em um, é que a história vai correndo, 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 e você não precisa ficar esperando tanto tempo, assim, pra saber o que vai acontecer. Perfeita essa história. Se você não teve a oportunidade de comprar o A Voz do Silêncio lá com a edição, o Tankô, né, a pequenininha lá,
pega essa edição, pelo amor de Deus, dá um jeito, porque é incrível essa história demais, as lombadas vão ficar lindas, essa edição aqui vai ter bônus no volume 4, enfim, tá valendo mega a pena. E vocês sabem que quando eu falo que de fato o mangá é muito bom, é porque é muito bom mesmo. E esse aqui, ó, lindão, amo esse mangá de paixão, ele realmente nos mostra como dá pra gente evoluir como ser humano, que independentemente do que você já tenha feito, você pode mudar, você pode se transformar. E aí encerramos a editora New Pop, agora a gente vai para a editora JBC, e a JBC a gente sabe que sempre é duplinhas. Então começamos com Cardcaptor Sakura Clear Card Arc, né? Cardcaptor Sakura Clear Card Arc. É, tá aqui, muito bom, gente, também amo Sakura, vou tentar dar uma priorizada na leitura, porque é um mangá que eu gosto muito, é um mangá que, assim, gente, eu vejo Sakura, já me remete infância. Vocês aí, posers, que acham, ai, nossa, TV Globinho, ai, acabou, que a Fátima... Gente, eu já sou da época, ó, do Bambu Luar, que muito aí não deve nem saber o que é Bambu Luar, Cavaleiros do Futuro, não deve nem saber, e eu sou desta época. Então eu sim posso falar, porque eu não sou os poser que assisti TV Globinho quando já era aquela outra época lá, gente. Eu sou da época lá do Paçoca da TV Globinho. Vixe, ó, já conheço lá um outro personagem que vocês nem sabem o que é. Então eu olho Sakura, me remete a duas coisas, ó, curiosidades da vida do Joey. Me remete a TV Globinho e me remete ao dentista. Porque sempre que eu ia no dentista de manhã, ele colocava lá na TV e tava passando Sakura Cardcaptor, porque eu ia cedinho e tava passando lá. Eu tenho essa memória do Dr. Edson, ó, nem esqueço o nome dele. Então vale, se você quer ter essas lembranças assim como eu, pega Sakura, aproveita que tá saindo aqui o Clear Card Arc. E aí você vai ver que sua vida vai se transformar. Você vai ter várias cartas Clow aí pra caçar. E aí, gente, a gente vem aqui também, ó, com My Hero... Eita, grudou! Não é Citrus, mas as capas estão grudando aqui, ó. Viemos com My Hero Academia volume 27 e My Hero Academia volume 28, né? Ou Boku no Hero Academia, em japonês. Esse mangá aqui, eu tô curtindo muito, gente, o final do volume passado foi muito bom. E foi um ótimo gancho pra eu querer ler logo os próximos volumes. E eu pensei em uma piada pra fazer aqui, mas ninguém vai entender de novo, então não vou fazer. Eu tô gostando do destaque que os vilões estão tendo. Já falei em alguns outros vídeos aqui que eu costumo gostar muito dos vilões, ainda mais se os vilões são bem trabalhados, porque geralmente em shonen, não tanto nesses da atualidade. Nesses da atualidade, a gente até que consegue ter um trabalho melhor em relação aos vilões. A gente consegue se apegar mais aos vilões, né? Mas antigamente não tinha muito disso. Os vilões, eles não tinham tanto tempo assim pra gente que gostar ou se apegar, enfim. E aqui no My Hero eu gostei, porque o autor, ele colocou ali... Ele chegou e colocou, se eu não me engano, foi uns 3 volumes seguidos só dos vilões, né? Teve tanto que um volume até ele brinca, né? Ele coloca My Villain Academia, né? Ele muda ali o título. E eu achei isso sensacional, porque vilões bem trabalhados, bem... Por que que a gente não pode gostar dos vilões? Não é mesmo? Eles podem, são personagens também. Eles fazem a maldade, vão ter ali, né, o que pagar no final, vão ter, de acordo com o que fizeram, né? Vão ter lá a troca. Bom, mas a gente também pode gostar deles, e eu tô gostando. E também tô curtindo o andamento. Eu só quero ver... Ó, acho que já tô pegando uns spoilers aqui. Eu ia falar, o Deku tá aparecendo muito já, e quando começa a dar destaque pra ele, eu não gosto, porque eu não gosto dele, gente. Já sei que vou ganhar uns dislikes aí, mas não tem problema, porque dislike é engajamento também. Então, ó, tô nem aí. Não gosto do Deku, ele é um personagem, assim, extremamente sem sal pra mim. Eu prefiro muito os outros personagens, e me julguem, porque este vídeo eu quero ser julgado. Me julguem porque eu gosto do Mineta. E eu não tô nem aí pro que vocês falam. Não tô nem aí. Sabe por que eu gosto do Mineta? Eu vou agora também me abrir aqui. Eu gosto do Mineta porque os outros... Ai, eu quero ser herói. Porque, ai, eu quero salvar. Aí vem todas aquelas hipocrisias, né? O Mineta, ele é sincero. E sinceridade é uma coisa que eu aprecio muito nas pessoas. Porque é uma coisa que eu sou muito. E vocês aqui nesses vídeos sabem. Porque dá na telha, eu falo.
E o Mineta, ele é sincero, porque ele fala que ele quer ser só herói pra pegar as meninas, mano. Então, é isso que eu quero. Eu quero ver sinceridade, um herói sincero. Ele tá ali se matando na Way, fazendo tudo que ele tem que fazer, porque ele quer, no final, pegar as meninas. Vai conseguir? Provavelmente não. Mas pelo menos ele tá fazendo isso pra realizar o sonho. Por quê? Só porque o sonho dele é pegar as meninas, diferencia do sonho do Deku, que é ser o maior herói do mundo? Sonho é sonho, gente. Sonhos estão aí para serem sonhados, tá? Então, é por isso que eu gosto do Mineta. Justiça e for Mineta. Próximos mangás, e que, gente, esses daqui já mil anos que não aparecia, né? JBC, pelo amor de Deus, já terminou o mangá lá, vamos trazer pra cá. Que é o quê? Platinum End, né? Ou Puratira Endo. Volumes 11 e 12, até esqueci, ó. E o pior, gente, que eu vou ter que reler o 10, porque não lembro de muita coisa. Eu sei que tá no arco final, né? Porque o mangá até já terminou lá no Japão, graças a Deus, aquele vilão que eu odiava não tá mais na história, já acabou o arco dele. E a gente tá arrumando mesmo pras batalhas finais. Agora vamos de novo de polêmica, que eu falei que neste vídeo eu quero ser julgado. Eu gosto de Platinum End. Eu sei que tem muita gente que xinga esse mangá, que fala que é um lixo, que não sei o que lá. Ai, pior obra do Tsugumi Obi, tudo que achou Obrata. Pior obra do Tsugumi Oba, do Takeshi Obata, que não sei o que lá, que não sei o que lá. Ó, se a gente for comparar Death Note, Bakuman e Platinum End, realmente o Platinum End, ele fica ali pra mim em terceiro lugar. Primeiro lugar, Bakuman. Também, ó, pra já causar aí os fãs de Death Note doido aí também, que quase nem deve assistir esse vídeo, quem assiste Death Note. E em segundo lugar, Death Note. Primeiro Bakuman, Death Note e Platinum End. Realmente, assim, é uma história, mas o que as pessoas não entendem é que aqui os autores... É que as pessoas, elas querem, na verdade, com Platinum End, um Death Note 2. E esses autores, eles vão ficar tão estigmatizados com isso, de que eles... Qualquer obra que eles lançar vai ser lançado com... Vai ser comparado com Death Note, que as pessoas não tentam abrir um pouco mais a mente em tentar entender uma outra proposta que os autores quiseram fazer aqui. Quiseram trazer uma história diferente daquilo que eles já tinham feito. E aqui eles pegaram, gente, o clichê do clichê de Battle Royale e colocaram. É um teste que eles queriam. Não é uma batalha de inteligência, não é um mangá sobre a vida real. Eles quiseram testar uma outra coisa. E vamos ver se em uma próxima obra os autores forem fazer uma outra coisa que também não seja batalha de inteligência, que não seja contar sobre a vida real, que não seja um Battle Royale, isso só mostra o quão versátil o Tsugumi Oba consegue ser. Eu sei que também é lógico que isso não quer dizer que eu tenha que manipular a opinião de vocês e que vocês precisam gostar necessariamente de tudo que eu gosto. Não, até porque vocês gostam de quíntuplas e eu não. Mas o que eu quero falar aqui é que a gente, às vezes, quando vai ler obras de outro autor, a gente não pode ter em mente que ele é um autor de uma obra só. A gente não pode comparar obras. Cada história é uma história. Então deixem os autores trabalharem livremente. Finalizando, então, aqui JBC, a gente vai para Panini, né? E a Panini a gente já começa aqui com One Punch Man. Que aí vocês também, quem assiste aqui assíduo, lembra que eu falei que eu ia dropar o One Punch Man. E por que que eu tô aqui com o One Punch Man? Justamente pelo que eu falei, aqui é o Mangatubiverso. Você tem que acompanhar todos os vídeos pra você entender o que que acontece. Porque muitas vezes eu não explico, né? Não vai ser igual eu, que não assisti quase nenhum filme do universo Marvel e fui assistir o Ultimato. Entendi as coisas, fiquei assim, oh, nossa, olha que legal, não, fui de poser mesmo, porque eu só queria ver como que era o filme. Então você, pra não ficar boiando igual eu, tem que assistir tudo, gente. Pô, ativa o sininho de notificação, aí sempre que sair vídeo você vai ser coisado. Se não receber, sai vídeo de segunda a sábado nesse canal, meio-dia. Então já deixa ali aberto no YouTube, que você vai ver que vai ter um vídeo lá e você vai entender tudo. Aí vocês lembram que eu falei que eu ia comprar o One Punch Man 23 porque eu fiz uma Promised Neverland com o Jorginho, que é um inscrito do canal, lá do grupo do Mangatube no WhatsApp, que se você não é do grupo do Mangatube, vai lá no nosso Instagram, né, no arroba canal Mangatube, já segue a gente lá, a gente estamos quase chegando nos 10 mil, tá? E aí você já pede o link no direct.
Aí você entra no grupo do WhatsApp e vai ficar sabendo e se divertindo muito. Prometi pra Jorginho que ia comprar o One Punch Man 23. E aí ele também me prometeu um negócio. Aí vamos... Vamos colocar aqui o gancho do outro MangaTubeVerso. Será que ele cumpriu a promessa? Vamos saber em um outro vídeo que não esse de compras, se a promessa de Jorginho foi cumprida ou não. E se essa promessa, essa promissão de Neverland vai ficar se renegociando até o One Punch Man acabar. Ou se eu vou dropar de vez e vocês nunca mais vão ver o One Punch Man 24 por aqui. Detalhes disso nos próximos filmes barra vídeos. Próximo mangá, Kaguya-sama Love is War, volume 3, né? Que aí, nossa, gente, eu gostei do volume 2, assim. Pode ser, vou falar a verdade pra vocês. Agora é verdade, agora é verdade verdadeira. Pode ser que eu deixe de comprar futuramente, mas por enquanto... Ei, que é isso aqui? Ah, tá, nossa, eu já confundi com outra coisa. Quem comprar, vê aí na última página o que eu confundi, ó. Panini, estou fazendo as pessoas comprarem seus mangás por curiosidade. Mas eu acho que eu vou continuar o Kaguya-sama Love is War, porque vamos ver aonde vai. Ai, já tô nos Hong Kong mesmo, né? Já não gosto de Hong Kong, já tô tanto Hong Kong aqui, ó. Ainda tem, ó, deixa eu ver aqui, ó. Ainda tem um Hong Kong aqui, ó. Tem 4 mangá aqui que eu tô falando que vou dropar 1000 anos e até agora nada. Ai, gente, que coisa que eu falo que dropa, não dropa. Mas vocês vão ver o One Punch Man 24 sem promessa aqui. Eu não sei, gente, eu acho que eu tenho alguma doença, assim, na hora de comprar mangá, que eu vejo mangá e eu pego. Falo assim, ai, não, vamos dar mais uma chance, né? Acho que de tanta chance que eu já dei pra um monte de pessoa na vida, eu tô fazendo isso com os mangá também, né? Se a gente acredita... Ó, outra frase aqui de Joey. Se a gente acredita, né? Se a gente não acreditar nas outras pessoas, como vamos acreditar em nós mesmos? O que isso tem a ver? Não sei. Próximo mangá, Food Wars, né? Ou Food Wars, volume 24, que aqui, gente, começa a pegar fogo, porque eles... Nossa, mano, eu quero muito ler esse volume também. Que aqui começam os desafios, eu quero muito ver qual vai ser o tipo de desafio que eles vão enfrentar, qual vai ser, que eu já vi aqui a Megumi já batalhando, e é isso que eu quero ver outros personagens, eu já vi a Erina aqui também, ela de rei, assim, do xadrez, que aí eles pegam as referências, já coloca, já vi uma cena aqui de passado também, já tô vendo tudo, muito ansioso pra ler, tô adorando Food Wars, tô gostando, capa assim também, muito legal, ó, eles já indo enfrentar ali os desafios que colocaram pra eles. Ah, gente, tô... Mesmo vocês aí falando pra mim, Joey, nem criei expectativa no último arco, porque a última saga de Food Wars é muito ruim. Eu vou ficar aqui com a minha ilusão e vou continuar comprando. Eu já comprei 24 volumes mesmo que eu gostei. O que tem que comprar 10? Se eu já tô comprando 7 de quíntuplas aqui, que tá aqui também, que eu já tô dando spoiler, por que eu não vou comprar os mangá que eu tô gostando? Então tá aqui. O próximo mangá, Demon Slayer ou Kimetsu, né? Que em japonês se fala Kimetsu também. Não é só carioca que fala Kimetsu. Em japonês é, o certo é Kimetsu. E, ó, vem aqui brindes. Vem um brinde, ó. Vem um postal aqui da Funimation. Nossa, Funimation, a Crunchyroll não quer patrocinar a gente? Vocês podiam, né? Pra eu começar a assistir uns anime aí, né? Quero assistir um anime de Kimetsu, mas eu não quero assistir na Netflix, eu quero assistir na Funimation. Então, Funimation, dá uma continha aí, meu garoto, por favor. Vocês vão se unir com a Crunchyroll, aí a gente já faz um bem boladão aí. Mas, gente, também Kimetsu, vocês sabem sempre que é leitura priorizada. Sempre esses mangá que aparecem, assim, nos começos dos de leitura, assim, depois que sai o vídeo de compras, que começa a sair é tudo os que eu priorizo. E Kimetsu tá sempre ali no topo. Quero muito ver o final da batalha que eles vão ter ali com aquele Oni. E pela essa capa aqui, que já tem um outro Hashira, que, se não me engano, ele é o Hashira da respiração da pedra, né? Aí, quero ver ele também aparecendo, que eu tô amando, gente. É assim, eu também não gosto do Tanjiro, né? Geralmente, eu não gosto de protagonistas. Isso é a coisa minha. Mas eu gosto muito de ver os outros personagens em ação. Gosto de ver os outros personagens lutando. E o bom dessa autora, da Gotoge, que além dela criar uns free talk aqui gostoso, ela também consegue desenvolver outros personagens, tá? Falando em free talk... Adivinha qual que é o próximo mangá?
Dragon Ball Super, volume 14. Vamos ver se esse filho da puta do Toyotaro puxou o saco aqui do Toriyama. Vamos ver. Lembra que eu falei no outro vídeo que se ele puxasse saco, eu ia dropar o Dragon Ball Super. Então vamos ver. O jogo Dragon Ball Heroes, da Digital Kids Card Game, completou 10 anos. Parabéns, eu virei mangaka por causa da quadrinização desse jogo. Ou seja, sou muito grato a ele. Continuem seguindo em frente, eu também farei o mesmo. Ah, não tá puxando o saco do Toriyama, mas tá puxando o saco da coisa dos jogos, né? Então, ou ele puxa o saco do Toriyama, ou ele puxa o saco de outra pessoa. A gente já vê que isso é dele. Mas ok, não vou dropar Dragon Ball Super. Ai, graças a Deus, muito obrigado, Toyotaro, por você não ter, porque eu não queria dropar, porque tá muito bom! Tô amando aqui, a gente tem o fim da saga do Moro, e já começa outra saga, porque Dragon Ball é assim, gente. Inimigo poderoso no universo tem vários, até por falta de um universo tem 12. Então, ó, tem um monte de inimigo ainda, a criatividade do Toyotaro pode rolar solta. Dá pra fazer muita coisinha aqui. Então vamos ver, né, quero muito ver aqui o finalzinho, eu tô gostando. Dragon Ball, gente, é um mangá, é assim, a gente admite que é um mangá muito bom, que é tudo lá, que não tem nada demais, mas ao mesmo tempo que ele não tem nada demais, ele tem tudo demais. Tem gente que não tá gostando, mas eu tô amando assim. Por mim, eu ficaria só no mangá de Dragon Ball Super, não assistiria nem o anime, que enrola, tem aqueles filler das crianças lá, do Goten e do Trunks nas ilhas lá, caçando os dinossauros, que eu não entendo esses filler assim. Eu falo, gente, o que é isso? Né? Se falar em Goten e Trunks, que tão super descartado assim, né, no Dragon Ball, mas enfim. É, e Dragon Ball Super é Dragon Ball Chupa. Que é assim mesmo que fala. E o próximo mangá, The Promised Neverland, né? Ou The Yakusoku no Neberando. E ele aqui é o volume 17. Esse daqui também, certeza que a leitura é priorizada. E, ó, de novo, você que só viu o anime de Neverland, coitado de você. Você tá perdendo, olha. Nossa, mano, horas e horas de coisa boa, você tá perdendo personagem que você nunca vai ver. Então vai pro mangá, aproveita que a Panini tá relançando Neverland, então já lançou do 1 ao 5, tá super fácil de você achar, na Anime Hunter você encontra, vai relançar os próximos aí, vai relançar aqueles que a Chiquinho defecou, né, que ficou os papel tudo ruim assim. Vai relançar também, então, ó, é a sua chance e você não vai se arrepender. Você vê, ó, a segunda temporada começa na metade do volume 5. Você lê o volume 6, você não vai mais entender nada, você vai ver o quanto que o anime literalmente fez igual a Chiquinho fez nos mangá, defecou, porque, é sério, gente, é muito ruim. Essa adaptação, ó, eu quase não assisto anime, aí assisto é ruim. A animação do Neverland tá muito horrível, muito ruchada, não entendi. Na verdade, ó, vamos fofoca aqui. Não sei se é verdade, porque não procurei por fontes. Mas, boatos que os autores brigaram, que é o Kaiu Shirai e a Posuka Demizu. Boatos de que eles brigaram. Sabe por que começou a surgir esses burburinhos? Porque o nome de um dos autores, depois ali no anime, sumiu. Tipo, acho que ele brigou com alguém ali, ele ou ela brigaram assim, sumiu. Aí, tipo, rusharam, falam que rusharam o anime por conta disso. Eu acho difícil, porque o anime é uma coisa que já fica pronta há bastante tempo. E eles terminaram o mangá ano passado, já devia ter uns episódios. Ah, gente, não sei, mas boatos que eles estão brigado aí, que é por isso que... Não quero ser fofoqueiro aqui, mas depois eu vou pesquisar disso aqui. Se for isso, eu vou fazer vídeo, porque, gente, fofoca. Fala a verdade. Vocês gostam também, né? Quando você vê lá os vizinhos brigando, você quer ouvir pra saber o que tá acontecendo na rua, né? Uma briga aqui. Eu sei como que é. Fofoca, todo mundo fala, ai, não. Mas se fofoca, ó, eu vou ver no vídeo depois, a audiência aqui nessa parte vai estar mais alta do vídeo todo, não fica vendo. Próximo mangá, Spy Family volume 4. A Spy Family em japonês é Spy Family também. E esse volume aqui, as pessoas gostam de tentar coisar a Panini, né? O pessoal gosta de procurar com... Olha, vi aqui, o pessoal usa isso aqui de figurinha, né, da Anya no WhatsApp. O pessoal gosta de coisar a Panini. Tem uma frase aqui do cachorro que ele fala que ele quer... É que eu não tô achando aqui agora, eu não sei onde que tá.
Mas tem uma frase aqui do cachorro que ele... O nome da família é família Forger, né? E aí o cachorro fala, ah, eu quero fazer parte da família Roger. Só que, né, ele não fala Forger, em vez do F, ele fala com H. Aí as pessoas já falam, nossa, olha a Panini errando, aí não sei o que lá. Só que, gente, isso não é um erro da Panini. Então, não faz igual eu aqui propagando, talvez, uma fake news dos autores de Neverland. Aí você fica aí achando que eles brigaram, chorando, e é que é a mesma coisa. O cachorro fala dessa forma porque ele tá imitando a forma como a Anya fala. E a Anya, ela fala errado, a gente sabe, né? Ela não sabe falar tudo certo. Tanto que a frase está escrito em itálico. Então a gente já tem... Consegue distinguir? Já tem que distinguir, gente. Que não é dor, é prazer. Olha a expressão. Consegue distinguir? Por isso que o cachorro falou Roger. Não é porque a Panini que errou. Eu defendo a Panini aqui quando ela tá certa. Quando não tá certa, eu também sou o primeiro a falar. Nervoso agora. Lobo Solitário, volume 26. Ó, e acho que esse é o primeiro que eu não vou reclamar da ilustração do... Quem ilustrou essa capa aqui? Deixa eu ver. Ilustração da capa por Matt Wagner. Gostei de você, Matt. Ó, você é um desenhista americano, nasceu em 61. Foi o criador das séries Mage e Grendel. Será que eu tô elogiando você e você foi o mesmo que fez aquele outro Daigoro feio pra caceta, mano? Eu acho que é, e eu te critiquei e tô te elogiando agora. Mas porque essa ilustração aqui do Rito, do Ito e do Yagyu, pelo menos essa que você fez certo. Acho que é Daigoro que você tem alguma coisa com o bichinho que você gosta de desenhar ele parecendo o filho do capeta, né? Aqui pelo menos você fez, mas essa aqui ainda continua muito boa. E, gente, tá, eu achando que lobos... Olha o Daigoro aqui pra falar nele. Eu achando que... Ai, gente, que fofinho. Eu vou fazer uma tatuagem do Daigoro. Tô reafirmando isso aqui nesse vídeo de novo. É, eu achei que não ia, que eles iam enrolar. Ah, não, vou parar de ver se eu tô tomando muito spoiler. Eu achei que o autor ia enrolar, porque falou, mano, volume 21 já tá a batalha final. E não, ele tá conseguindo colocar umas coisas muito da hora, muito foda, assim, na história. Filosofia de samurai, coisa que eu amo, assim, ler. E ainda tem mais dois volumes pra finalizar. Eu tô, mesmo já sabendo o que vai acontecer no final, quero muito saber o que vai acontecer para chegar até esse ponto aí e unir e que um dia a Panini publique aqui o mangá solo do Daigoro para finalizar essa trilogia do Lobo Solitário, né? E Lobo Solitário é Robo Solitário. Próximo mangá, ai meu Deus do céu, esse daqui lembra que eu falei que eu tava com medo de ver sem a sobrecapa, ó, Yuna e a Pensão Assombrada, gente. Porque olha só, essa sobrecapa por si só já tá sensual, né? Deixa eu tirar aqui e ver como fica. Deixa eu ver o que ele colocou. Ah, esse fritalk aqui dele tá ok. Eita, meu medo se concretizou também, que só tá só... Na verdade, tá um risco tampando um outro risco aqui. Ai, meu Deus. É risco de sua mãe pegar isso aqui, você tá lascado, ó. Deixa eu ver. Vamos ver, porque no último volume não teve tanta sacanagem assim. Tá, por enquanto, tudo normal. Eita. Ai, gente, não. Isso aqui eu não vou mostrar. Como que essas coisas acontecem em It? Tipo, ela escorrega, ela cai de cacara, ela cai cachochó na cara do menino, mano. Como? Como que essas coisas acontecem? Por enquanto, um só... Acho que esses volumes aqui, o autor focou mais realmente na história, né? Já tipo, 13 volumes só focando na peutaria. É, não, esse aqui tá tranquilo, gente, também. Eita, não. Tá... Olha isso aqui. Meu Deus do céu, ele falou, não! Como assim? Isso não cobre quase nada. Vai ser igual o outro, só que invertido. O outro teve dois capítulos que foi focado na peutaria, esse aqui também. Vai ser os outros tudo na história. Acho que cheiro bom. Os outros tudo na história e depois o restante na peutaria. Ah, esse aqui tá tranquilo, assim, não tem... Tirando uma ceninha ou outra, até que tá de boa pra... Ó, vocês, ó, que sortudo. Dá pra mostrar esse aqui também nos volumes, de Yuna. Muito obrigado, Yuna. Só não posso mostrar sobre a capa, que ela, sim, tá coisada. Já que estamos falando em sexualidade aqui neste vídeo, olha o que eu comprei. Sword Art Online Girls Operation Volume 3, que aí é a cor 5 ou não, ó, que voltou a ficar verde aqui. O 4 vai ser azul, 5 verde, 6 azul, 7... E é o seguinte, gente. Não gostei da sexualização extremamente exagerada que teve no outro volume.
O que, que vai acontecer? Eu tenho a coleção de Sword Art Online, porque eu xingo, mas eu tenho tudo lá de Sword Art Online que saiu. Se esse mangá continuar assim, o que, que vai acontecer? Eu vou comprar, só pra não ter os furos ali, que eu quero, que eu achei legal as lombadas de Sword Art Online, tirando essa, que é cor sim, cor não. Não, se bem que eu não tô gostando da lombada, e eu compro Sword Art Online por conta da lombada. Dropo ou não dropo, gente? Vamos colocar aí de novo na lista da confusão? Se alguém quiser fazer promessa também igual o Jorginho, pode me procurar que a gente tenta negociar aí uma promessa. Mas se continuar assim, eu quero ver as meninas em ação. Quero ver elas em ação. Eu quero ver as operations das girls, tá? E aí, se continuar só focando na sacanagem, na cachorrada, eu vou comprar, mas eu não vou ler. Vai ser pegar, comprar e guardar só pra ter lombada, tá? Estou podendo fazer isso? Não. Porque eu, cada vez, gente, agora, cada vez que eu vou fazer as compras, a hora de pagar, eu fico passado, chocado. Meu Deus! Jesus! Porque é muito dinheiro gastado em mangá ruim, como Boruto, volume 13 aqui. Agora que a gente já sabe que o Kashinkoji é o clone do Jiraiya, ainda tá com esse roteiro desse Yuki Kodachi velho, lixo. Onde termina esse mangá, essa porcaria aqui também? Acho que já tá quase. Acho que a partir do próximo volume. Ah, já tá na luta lá do mano, que acontece tudo aquelas coisas que o pessoal não gostou. Acho que já a partir do próximo já vira do Kishimoto. Ele já toma conta do roteiro e de tudo. Aí, quem sabe, Boruto melhore. Mas por enquanto a gente tá. Nem vou dar trela aqui, Boruto é. Próximo mangá, We Never Learn, volume 4. Não tem. Aqui falaram que vai aparecer uma outra personagem. Porque é sempre assim, gente. Nesses mangá comédia romântica harem, vai sempre aparecendo mais personagem, né? Já apareceu a professora lá, que entrou também já pra lista lá das que o menino gosta. E como que nessa história as meninas sempre gostam do mesmo menino, né? E os meninos é tudo estranhão, né? Ó, esse, ele aqui, ele é estranhão. O Kogarashi também é todo estranhão. Qual outro aí? O das quíntuplas também é todo estranhão. E elas gostam desses meninos aí. Por isso que ilude os meninos na realidade. Que os meninos acham que tem que ser panguão também. Aí é panguão, não pega ninguém. É panguão, só se dá mal na vida, né? É panguão, só fica imitando L. Atendendo celular igual L, sentando igual L. Coloca nos comentários aí, põe a foto do anime e se acha que é o personagem, né? Ah, eu sou o L, ah, eu sou o Kira. Aí a gente posta um vídeo do L, aí comenta assim: ai, muito obrigado por fazer um vídeo sobre mim, mas a pessoa nem é o personagem. O personagem não existe, é ficção. Ah, é por isso, é esses personagens aqui de harem que iludem a cabeça dos meninos, mas meninos que estão assistindo esse vídeo, não se iludam, tá? Pelo amor de Deus, não pensa que vocês sendo uns panguão assim, igual esses personagens aqui, que vocês vão conseguir alguma coisa. E eu não falo só de menina, não. De menina, menino, o que for. É pra vida, tá? Pelo amor de Deus, não seja não. Mas voltando ao We Never Learn aqui. Esse aqui eu não vou dropar, gente. Não, não interessa o que acontecer, esse aqui eu não vou dropar. E agora que ele virou mensal, aí que eu vou continuar mesmo. Porque aí já acaba logo, a gente já vai saber. Deixa, me tirem uma curiosidade aqui. Eu sei que o autor, ele tem o final verdadeiro da história. E depois ele fez um final pra cada menina. Esses finais pra cada menina, que são os finais alternativos, É tipo internet lá do... Ah, esqueci o mangá que tem dois finais também, que tem, você pode comprar os dois, sair os dois aqui no Brasil. Não, não tô lembrando agora. É também assim com o In Neverland? Porque eu vou ter que desembolsar 5 últimos volumes? Vou ter que ser um trouxa, porque se ele não ficar com a menina que eu gosto, com a Uruka, eu vou ter que ser um palhaço mais do que eu já sou e comprar um final pra cada uma das meninas pra eu ver como que é, porque eu não vou aguentar ficar só, mesmo eu querendo que ele fique com a Uruka, eu vou querer ver o final alternativo das outras. Então vocês aí, fãs de We Never Learn, de Boku Tachiwa Benkyoga Dekinai, que é o nome em japonês, me contem aí esse segredo. Não do final, do que vai ser. Aí aqui a gente tem Quíntuplas, volume 7, não tem marca-página nele. Ai, tô comprando, eu vou comprar também. Esse aqui já comprei 7 volumes, gente, vamos até o final. Vamos, porque eu preciso de ter o que... Vídeo de leituras não pode ser só alegria e felicidade. Por quê? Frase do Joey. A vida não é só alegria.
A vida também tem as suas tristezas. E a tristeza da minha vida é eu saber que todo mês eu precisarei desembolsar R$29,90 para comprar um mangá que eu não gosto. Para eu aprender que é isso. Na vida, a gente também não tem só tudo que a gente quer. Eu queria muito ter só Kimetsu, só Beastars. Queria muito ter só Promised Neverland. Não tenho. Sempre vai ter as pedras no nosso caminho. Talvez a minha pedra, porque eu tô falando um negócio sério. Então talvez a pedra no meu caminho seja as quíntuplas. Talvez o que... isso aqui foi uma metáfora, o quíntuplas caindo. Significa que, por mais que o quíntuplas caia na minha vida, ela ainda vai continuar uma montanha. Eu estou usando as pedras no meu caminho para construir o meu castelo, que no caso são os meus mangás, tá bom? Como eu sou poeteiro, né? E para finalizar aqui o vídeo de compras, a gente tem I Am a Hero volumes 18 e volumes 19. Porque, gente, I Am a Hero eu gosto, mas eu sempre esqueço de comprar ele. Não sei porquê, me dá alguma coisa assim, eu não compro. Aí quando eu vejo já acumulou. Mas eu vou ler bem rapidinho a leitura de I Am a Hero. Graças a Deus já tá acabando, a gente levou aquele susto, né, porque a licenciante dele cancelou a licença em todos os outros países, mas pelo visto acho que a Panini já tava ali, né, com um contrato até o final, então a gente vai ter o I Am a Hero aqui até o final. Só faltam mais dois voluminhos pra gente terminar, e dois ou três, não sei também, tô esquecendo, mas ele aqui, ó, esses dois volumes, ó, outra metáfora, porque qual o mangá que tá aqui em cima? Quintuplas. I Am a Hero, eu sou um herói. Ou seja, eu vou vencer o meu vilão, que é as quíntuplas, porque eu fiquei em cima das quíntuplas, gente. Então, ó, com essa frase de ouro, gente, olha só. O tanto de coisas que a gente aprendeu nesse vídeo. Primeiro, japonês dos mangás. A gente aprendeu, vocês aprenderam aí um pouquinho. Dá pra você, pelo menos, considerar um nível básico agora, em japonês. Aprendemos lições de vidas. E ainda vocês vão poder me julgar em algumas coisas que eu falei aqui. Então, olha só, é um vídeo 3 em 1. 4 em 1, porque vocês ainda têm a diversão aí. Que você tá até o final desse vídeo, se divertindo você tá. Porque você não ficaria aí até o final, a menos que você faça uma coisa, que você deixa o vídeo rodando, aí você clicou agora pra ver onde que o vídeo tava e você tá ouvindo isso, né? Mas enfim, de qualquer jeito, você ficou de uma forma ou de outra, você ficou até aqui. Então sabe que se você ficou até aqui, o que que você vai fazer? Já deixa o seu like aí no vídeo. O seu like, o like que você der agora, ele vai ser o que vai te ajudar também a construir o seu castelo. Então já deixa o seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, também ativa o sininho de notificação, porque todo castelo precisa de um sino. Então você ativa e deixa ele barulhando, porque esse sino, lembra lá do vídeo de metáforas de Death Note? Ele é o que anuncia o quê? As coisas boas, o nascimento, a renovação. Né? Sempre que acontece uma coisa boa, tocavam-se os sinos. Então o sino, ele é uma coisa boa. Você receber uma notificação neste vídeo é uma coisa boa. Gente, eu vou criar um quadro aqui nesse canal de metáforas e conselhos do Joey agora, que eu vou ajudar vocês aí nos problemas da vida de vocês, tá? Vamos ter, tá? Gente, então muito obrigado por vocês terem assistido o vídeo até aqui. E se torne um membro no canal, por quê? Quando você se torna um membro, é uma doação que você está fazendo. E uma doação é uma coisa boa, você está ajudando uma pessoa de alguma forma. Quando a gente dá coisas boas para os outros, tudo aquilo retorna em dobro. Então se você ajudar aí, mesmo com de R$2,99, se ajudar, você vai retribuir o dobro, você vai ter o dobro. Você vai ter o quinto próximo mês. Bom, beijo, gente! Muito obrigado por assistir o vídeo aqui, nos vemos na próxima! É isso aí, manda falou! E...